Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 24, versículos 1 a 12. No primeiro dia da semana, bem de madrugada, as mulheres foram ao túmulo de Jesus levando os perfumes que haviam preparado. Elas encontraram a pedra do túmulo removida, mas ao entrar não encontraram o corpo do Senhor Jesus e ficaram sem saber o que estava acontecendo. Nisso, dois homens com roupas brilhantes pararam perto delas. Tomadas de medo, elas olhavam para o chão, mas os dois homens disseram: "Por que estáis procurando entre os mortos aquele que está vivo? Ele não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos do que ele vos falou quando ainda estava na Galiléia: o Filho do Homem deve ser entregue nas mãos dos pecadores, ser crucificado e ressuscitar ao terceiro dia." Então as mulheres se lembraram das palavras de Jesus, voltaram do túmulo e anunciaram tudo isso aos 11 e a todos os outros. Eram Maria Madalena, Joana e Maria, mãe de Tiago. Também as outras mulheres que estavam com elas contaram essas coisas aos apóstolos. Mas eles acharam que tudo isso era desvario e não acreditaram. Pedro, no entanto, levantou-se e correu ao túmulo. Olhou para dentro e viu apenas os lençóis. Então voltou para casa, admirado com o que havia acontecido. Que beleza! Admirado com o que havia acontecido. As mulheres ficaram espantadas. Levaram a notícia aos apóstolos. Estes, por sua vez, ficaram inseguros diante daquilo que elas contavam. Pedro foi até lá e conferiu e viu apenas os lençóis. Querido irmão, querida irmã, você é cristão, é cristã, por causa daquilo que acabamos de ouvir. Porque Jesus, que tinha sido morto, ressuscitou. A morte não tem mais a última palavra. A tristeza, as trevas, o pecado não tem mais a última palavra na vida. A morte foi vencida, Jesus ressuscitou. Somos cristãos que experimentamos em nós a graça da renovação batismal. Aliás, a celebração toda que vivemos hoje existe porque você foi batizado. Existe para você celebrar a Páscoa, para você recordar o seu batismo. E esta celebração deve conduzir-nos a dar testemunho de Jesus, da sua palavra, da sua presença, do seu amor salvador. Deus nos dê a graça de uma Páscoa verdadeira, santa e bem-vivida. É palavra de vida eterna.